Olá pessoal, tudo bem com vocês? Aqui tá tudo bem, graças a Deus. Como vocês viram, já tomei meu cafezinho e agora vamos para a mudança aqui no quarto dos meninos. A gente comprou uma beliche porque vai atender melhor as nossas necessidades por agora. Então, vou esperar o moço vir montar a beliche para depois vir dar uma faxina, organizar esse quarto bem legal. Então, vem comigo, me acompanha aí nessa faxina. Ó, pessoal, graças a Deus já montou a beliche aqui, tá montadinha. Colocamos os dois colchões que já tinha e o novo que a gente comprou junto com ela vai colocar na cama auxiliar. Porém, um problema: a beliche ela é menor. E aí a gente vai ter que cortar a cama auxiliar, porque eu não quero me desfazer dela. Então, a gente vai cortar ela para ela encaixar ali embaixo. Então, é só isso que tem que fazer agora, cortar ela e depois, aí eu vou dar faxina geral aqui, limpar tudo, organizar direitinho. Eu não queria muito uma beliche, relutei muito tempo, mas acabou que ficou legal, gente. Essa vai ser uma organização, limpeza, faxina no quarto, mas depois a gente vai vir com a pintura mais pra frente, né? Não agora. Por enquanto vai ter que ficar assim ainda sem pintar. Tem muitos furinhos na parede, ó, porque era onde ficava a TV para fechar e depois pintar, né? Mas graças a Deus, a beliche já tá montada. E aí eu vou colocar os lençõezinhos novos que eu comprei, os forros de cama, né? E aí vou organizar direitinho o quarto deles. Preciso comprar caixa organizadora para organizar melhor esses brinquedos. E vou fazer os meninos dar uma faxina também nesses brinquedos. Mas é isso, né? Não tava suprindo as nossas necessidades, só a cama e a cama auxiliar. Precisaria mesmo de uma beliche, porque no inverno aqui é muito frio e venta muito embaixo da porta, né? No chão. Então, pro Danielzinho dormir no chão não tava legal. Não ia ser legal ele dormir na parte de baixo, né? E aí, eu achei melhor. Meu marido já queria há muito tempo comprar beliche. Aí eu fui, cedi, achei melhor que seria melhor mesmo a beliche. Então, o Samuel vai ficar em cima. O Danielzinho ali, nessa de baixo. E a minha irmã, que ela tá um tempo por aqui com a gente, vai ficar nessa cama auxiliar, nessa bicama. E é isso, gente. Então, ó. Gente, só vou esperar para serrar a cama. Depois que serrar, eu já venho fazendo o vídeo da faxina com vocês, tá bom? E espera aí para conferir o resultado final. Ó, a gente acabou de serrar aqui a cama auxiliar. Ó. Muita poeira, muito pozinho, né? Da madeira. Então, agora eu vou limpar tudo e tentar organizar da melhor forma. Né? Depois forrar as camas, deixar tudo arrumadinho, tudo limpinho. Tentar organizar bem aqui.
Ó, pessoal, terminei de organizar tudo, graças a Deus. Então, vamos lá. Tô aqui na entrada do quarto. Aqui ainda ficou os brinquedos dos meninos. Como eu falei para vocês, eu preciso comprar caixa organizadora, mas por enquanto tá assim, eles tiraram bastante brinquedo. Confesso que ainda tem muito, mas tá aqui por enquanto. Queria muito fazer uma estante, sabe, de pinos. Aqui ia ficar bem legal, mas por enquanto tá assim. Ó, ali em cima eu deixei alguns bonecos deles. Aqui tem o meu porta-fralda ainda do Daniel, ó, que ele usa fralda ainda para dormir. Aí aqui ficou assim, ó, guarda-roupa, né? Esse daqui eu guardo é cueca do Samuel e do Daniel e aqui as roupas do Samuel. Lá em cima ainda ficou aquela mala, mas olha como ficou bem organizadinho. Aqui tem um espelho que eu já limpei. Aqui tem um puff, que eu que reformei esse puff com corinho. Aí aqui tem esse guarda-roupa, que eu usei ele quando o Daniel nasceu. E agora minha irmã tá usando por enquanto. Aí lá em cima, ó, ficou mais uma mala. Ainda deixei ela ali, mas acho que dá pra me tirar ela dali e deixar em outro lugar. Vamos ver. Tirar de lá e colocar onde tá aqui essa outra. Aí deixei alguns bonecos ali, alguns carros. Aqui tem alguns livros, caderno deles. Ali é a coleção do Samuel, da Nescau, de basquete. Aqui tem um jogo de memória do Daniel. Aqui essa mochilinha aqui do mini Zé do Daniel também. Aqui tem o inalador, que é a Bíblia da minha irmã. Ali tem algumas coisinhas, ó. Tem coisa da minha irmã ali e as coisinhas, perfume, desodorante do Samuel e do Daniel aqui. Tem um Vick, ó. Sempre uso no Daniel. E essa cômoda aqui tava lá no meu quarto. Eu trouxe ela pra cá. Aqui fica as roupas do Daniel também. E aí, ó, limpei a janela, tá? Eu fiz a mesma misturinha que eu fiz no vídeo lá do meu quarto. Vinagre e detergente, tá? Aí, quando eu finalizo tudo, no vidro eu passo o removedor, tá? Quando ele já tá limpinho e seco, eu passo o removedor, que ele fica bem limpo. Aqui a gente usa uma grade, ó, pra... Que é uma grade. Pra não entrar pernilongo, bicho, essas coisas. Porque como tem um jardim lá fora, entra bastante pernilongo. Aí, assim que ficou desse lado, ó. A beliche, né? Que tem os ossos deles, que eu tenho que tirar mesmo, porque com esse vírus, né, não dá pra estar higienizando igual o brinquedo que a gente passa álcool lisoforme. Os bichinhos já é mais difícil pra ter uma limpeza melhor. Vamos ver o que eu vou fazer, tirar daí. Como eu falei pra vocês, a gente ainda vai pintar mais pra frente. Mas, ó, ficou bem legal. O marido cortou a cama auxiliar e aí ela encaixou bem lá embaixo. Ela é um mais larga, né, que a beliche, mas ficou ok. Ótimo, eu gostei bastante. Então, ficou bem melhor. Deixei esse tapetinho aqui por enquanto, porque quando eles saem do banho, eles vêm se trocar, né? É bom ter um tapete. E aí ficou assim, ó, ali ficou livre, né? Ali os brinquedos, como vocês viram. Então é isso, graças a Deus, organizei, tá tudo certo. Graças a Deus. Por não querer uma beliche, até que eu gostei do resultado final, ficou bem legal. Não ficou tão assim poluído, né? A imagem. Mas é isso. Ficou assim. Então é isso, pessoal. Vou só desvirar aqui pra falar com vocês, tá bom? Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado dessa faxina, organização, mudança no quarto dos meninos, né? Nosso quarto aqui. E é isso. Espero que vocês tenham gostado, tá bom? Curte o vídeo, compartilha. Se você ficou até aqui, né? Não esquece de se inscrever no canal se você ainda não é inscrito, tá bom? E sejam bem-vindos que estão chegando agora. Um beijo para vocês, um ótimo final de semana. Eu vou ver se eu consigo já postar ainda. Hoje é dia 1º de maio, né? Um feriado, dia do trabalhador. Que Deus abençoe vocês. Gente, só orando a Deus, pedindo forças, né? Para continuarmos aí firmes. Não desanima. Gente, eu gravo vídeo de faxina porque eu gosto de cuidar da minha casa. Confesso que não gostava muito, mas aprendi com o tempo de cuidar com amor. Se eu não cuidar, quem é que vai cuidar, né? Então eu faço, eu gravo porque eu gosto de fazer a faxina, tá? Porque eu gosto de cuidar da minha casa e eu gosto de ver vídeo de faxina, de organização, de mão na massa, de estar fazendo.
eu gosto de ver esse vídeo, por isso que eu gravo aqui, tá? Gosto muito de cuidar de cada cantinho da minha casa, com amor, do meu jeitinho de ver tudo como eu pensei naquela foto e consegui realizar aqui. Então, é assim, não tenho condições de mobiliar o quarto, mas tudo aqui é com muito amor e feito com muito amor, tá? Então, por isso que eu gravo pra vocês. Então, é isso. Um beijo, que Deus abençoe todos vocês e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.